Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Bom dia, meu povo. Vamos começar mais vídeo, né? Fiz Cacau quer aparecer, gente. Ah, bom dia! Diga, minha filha, bom dia, meu povo! Bom dia, sou Cacau! Vem aqui, mamãe, pra nós conversar. Então, mamãe, você tá fazendo caminhada de novo? Você não tá me levando, mamãe. Eu tô ficando gorda, com dificuldade de subir na cama, mamãe. Ei, vem cá. Ai, não pode. Eu preciso, mamãe, fazer caminhada, mamãe. Me leve, por favor, mamãe, me leve. Eu tô ficando obesinha, mamãe, obesinha. Eu não tô conseguindo subir na cama, mamãe, direito. Você me leva, mamãe. Ó, mamãe promete pra você que vai comprar uma coleirinha. Porque você não, do jeito que você é, você vai correr atrás dos cachorros grandes, minha filha. Eu lhe conheço. Ó, você vai correr e os cachorros vão lhe morder. Você entendeu que não pode? Aquele que não é inscrito, se inscreva, deixa um like. Comente, compartilhe. Começamos mais um vídeo alegre, feliz. Tem 2 dias que eu desço. Vou lá no pátio. Gente, eu não tô usando máscara. Mas a máscara fica dentro da sacolinha da garrafa de água. Caso aglomere, chegue alguém, eu coloco, porque eu não consigo ficar com a máscara. Sim, gente, esse é o meu vestido de 10 conto, né? Que Ivanete comprou lá no Desapego, né? Lá da Natália, filha do pastor. E eu vou começar mais esse vídeo, vai dar aí pra mim fazer, né, vários vídeos. Vou lavar louça, vou fazer almoço, chamei Lili pra vir aqui. E vai ser um dia bem produtivo pra nós. E depois eu vou descer lá embaixo também pra colocar nesse vídeo mais um pouquinho de caminhada. Gente, só uma coisinha com vocês. A gente tem que andar. Gente, desde que eu tive o vírus, sim, muitas pessoas dizem, bem, a senhora disse que deixou no ar se teve ou não. Tive. Eu, a Ivoneide e o Jorge. O Jorge ficou muito mal. Bem debilitado, ele ficou, né, muito mal. Ele ficou 6 dias no hospital, no oxigênio. A gente conseguiu tratar aqui em casa, tomamos remédio, tomamos muito chá, muito caldo quente. Mas, se eu já tinha o pulmão ruim, ficou pior, gente, porque eu tenho bronquite asmática, eu tenho bronquite alérgica e fiquei muito ruim. O que está acontecendo é que eu não estava mais conseguindo andar. Gente, eu levantava do sofá, eu continuo, comecei de novo com aquilo. Levantar do sofá e rir a pulso. Então, o que é que a gente tem que fazer? Não dá para parar. A Bisa vai voltar, em nome de Jesus, vou voltar para a praça. Lógico que não vai ser assim no estalar de dedo, porque eu ainda não estou aguentando. Né? Vem aqui, filha, com mamãe, vem. Aos vamos pouquinhos, né? Né? E por amor a Deus e a todos vocês, e eu digo a vocês, comecem a andar também, vocês aí, coloquem, se vocês aguentar a máscara, né? Quando estiver longe das pessoas, a gente não precisa também, né? Mas dá uma voltinha aí no quintal de vocês. Eu volto a dizer de novo, porque naquele tempo, gente, eu tava ficando tão bem. Eu tava ficando assim, peraí. Ágil. Não, não, não é isso que eu ia dizer, não. É eu tava ficando até meio franzinha. Ô, minha filha, não pega essa linha, não. Eu tava ficando até meio franzina, né? Mas voltei tudo de novo à estaca zero. Mas nunca a gente deve desistir. Recomeçando. Então a Bisa tá recomeçando. Recomeçando uma maneira. Menina, tu tá comendo a madeira da mesa, menina. Gente, vocês têm umas cachorras assim na sua casa? Quer comer tudo. Tem não. Minha filha, pelo amor de Deus. Então, gente, é isso aí. Um dia abençoado, uma tarde abençoada pra vocês. Esse vídeo vai sair na sexta-feira, né? E eu sempre vou querer mandar um beijo pra vocês e feliz aniversário lá na rua, né? Eu vou levar vocês lá embaixo, vamos conversar logo, logo na praça. E é assim que vamos. Então, bora lá que eu tenho muita louça pra lavar. Vamos lavar as mãos e vamos lavar os pratos.
Vamos começar, meu povo? Primeiro, trocando os paninhos. Vou deixar isso aqui pra secando. Aí, tirei esse vestidinho. Botar ele pra lavar. Vou pôr esse hoje. Esse foi um dos primeiros panos que eu ganhei. Não foi o primeiro. Um dos primeiros que eu ganhei, né? Que a irmã Maria Lúcia, de Paulo Afonso, na Bahia, mandou. Ela bordou e fez pra mim. Também é a história de uma bisa nova, né, Bruninha? Isso, youtuber sai de uma bisa nova. É. Ela ficou uns dias, gente, sem conversar comigo, porque eu tenho ela no WhatsApp. E eu não via comentário dela, nem ela mandar mensagem. Gente, eu fiquei tão preocupada, porque eu já disse que vocês são meus meninos. Muitos daí podem pensar que ela conversa, as pessoas não ligam tanto assim. Eu me importo com vocês. Eu me importo com vocês e eu me preocupo. E eu queria mandar um recado. Não é um recado, é um alô para a irmã Rosana do Taboão da Serra, que me disse que não estava bem de saúde. E eu fui ver no WhatsApp dela, desde ontem que eu estou me lembrando dela. Fui ver no WhatsApp dela, ela visualizou no dia 14 de janeiro. Já te preocupou já, né? Eu já fiquei preocupada. Irmã Rosana, se você estiver assistindo meus vídeos, ou seu esposo, alguma pessoa da sua família, por favor, me dê uma notícia, que eu tô preocupada com você, minha irmã. Quero saber como você está. Então, gente, bora lavar a louça. Aqui tem sabão. Eu só usei a luva naquele dia, porque o sabão era muito novo, gente. Eu não vou mostrar do começo ao fim lavando a louça, pra não... o vídeo não ficar muito grande, que eu já fiz aí uma introdução ali no quarto, né? Conversando com vocês, com a Cacau. Eu vou contar aqui um negócio. Rapidinho. Gente, eu tava me lembrando. Quando eu era pequena lá em Barbacena, na época da vacina. Gente, já que tá todo mundo falando aí em vacina, né? Não tinha uma vacina, parece. Eu acho que eu já contei isso aqui. Mas já faz tempo, tem muita gente nova. A vacina chamava BCG. Ô, gente, eu acho que era essa. Que deixou uma marca no meu braço. Acho que é essa mesmo, né? Então, meu povo, naquela época, eles estavam passando nas casas e dando essa injeção, essa vacina. Que agora, acho que até no hospital já dá essa vacina, né? Ou no primeiro mês da criança já aplica essa vacina. Mas naquele tempo, acho que não era assim, né? E vocês estavam passando nas casas e eu era meia bicho do mato. Pois é, vocês veem a bisa hoje conversando tanto. Mas eu já fui tímida, meu povo. Eu já fui muito tímida. E aí, pra encurtar essa história, quando eu não sei quantos anos direito eu tinha, não posso me dizer ao certo, mas eu acho que eu já tinha uns 8, por aí. Eu sei que na casa do meu pai tinha bastante gente. Ali na varanda que chamam de telhado, né? Na frente. Não é telhado. Boninha me lembrou. É alpende. Então, gente, no alpende tinha bastante trabalhador do meu pai. Tinha bastante gente ali. Eu sei que apareceu aqueles homens. Apareceu umas enfermeiras e aquelas pessoas pra aplicar essa tal dessa vacina. Você correu. Gente, eu caí na capoeira. Eu já imaginei. Que a poeira tapava. Ninguém achava vizinha, né? Primeiro eu vi aplicando, acho que foi em papai. Aí era, parecia um revolvinho, né? Fazia tá. Quando eu olhei aqui, ó, na capoeira, né? Ai, eu sei que meu pai mandou pessoas atrás de mim, né? Se eu não me engano, foi até seu Alfredo, um senhorzinho que eu queria muito bem, que Deus já levou ele, né? Foi ele que foi atrás de mim e me pegou. Ô, gente, pegou a pulsa, né? Pelo braço e eu chorando. Não vou, não vou.
sabe, socorro. Vai ter que tomar, né? E aí eu tomei essa injeção, essa vacina. Me deu febre, eu me lembro depois, sabe, fiquei meio adoentada. Mas era pro meu bem, né? Mas a gente, às vezes a gente não sabe, né? Quando é criança e a gente faz tudo isso. Vocês veem Lili grandona desse jeito? Lili hoje é técnica de enfermagem. E tem medo de injeção? Não, agora ela não tem mais medo. Quando ela era criança. Até ela aplica nela mesma. Mas Liliane, aquela Liliane me fez tanta raiva nos prontos-socorros, porque ela era muito doentinha. Ela adoecia demais. De garganta, gripe. De tosse, de bronquite, essas coisas, né? E aí, meu povo, quase toda vez já mandaram logo tomar uma injeção chamada Bezetacil. Que é aquela Bezetacil. Dolorida, né, Bisa? É, se você tomar e você tiver com medo e você encolher o nervo, porque a injeção é assim. Eu tomo Bezetacil e não sinto nada. Sim, que faz muitos anos que eu não tomo. Mas eu relaxo, né? Se você fizer assim com o músculo, menino, sua alma sai do corpo e diz adeus. Com a dor, né? E aí Liliane gritava. Era só o médico. Na sala do médico. Não precisava chegar no negócio não, né? Ali mesmo. Era só saber quando que ia tomar. Quando ele dizia, leva ela pra tomar Bezetacil. Ai, socorro! Eu não quero... Gente, Lili me matava de vergonha. Vocês acreditam numa coisa dessa? E ela desembestava na carreira. Então eu tinha que correr atrás. E outras vezes o pai dela ou eu, quem fosse comigo, né? Um enfermeiro para pegar a pulso. E ela gritava, a pessoa segurava. E a enfermeira dizia assim, segure, mãe! Né? E como era que eu segurava a bichona desse tamanho, gente? Pesada! Né, assim, com as carnes duras, e eu tentava segurar e botava a perna. Ai, que vontade que eu tinha de dar uns tapas. Mas a gente não pode, tudo na frente do povo, né? Olha, gente. E depois ela tomava de boa? Não, que tomava de boa? Tomava fazendo tanto escândalo. Gritava tanto. Você me odeia! Por isso que você manda tomar injeção. Eu digo, não foi eu que mandei, não, minha filha, foi o médico. É necessário, né? E hoje ela é uma técnica de enfermagem. Vocês vejam como é as coisas, né? Eu acho que ela aceitou essa profissão, ela fez esse negócio já de propósito, só para aplicar injeção no povo. Eita, sabão abençoado. De bom. Tô lavando aqui essa panela, gente, aqui, porque essas panelas, se a gente tiver cuidado, ela faz vergonha pra nós, não é? Quando você vê, ela encardiu, e você vai cozinhando, né? E ela vai encardindo aqui. Olha, gente, olha como ficou, tá vendo? A gente tem que ser... Ô, gente, eu faço, né? Eu gosto de ter cuidado pra não deixar as bichinhas encardir. É tu cantando e adorando e eu trabalhando. É tu cantando e adorando e eu te dando em dobro. É tu cantando e adorando e eu trabalhando. Ô, gente, vocês acreditam que essa colherzinha era da minha filha quando ela era bebê? Nossa! Sim, essa colherzinha tem 36 anos.
Eu gosto de passar, gente, um papel toalha na gordura. Isso aí foi a gente que fritou um bifinho ontem. Acho que não mostramos não, né? Não. Aqui também, né, na panela de pressão, você sempre tem que dar uma ajeitadinha, porque ela também encarde. Olha, gente, que bonitinho. Ivoneide comprou ontem pra pôr na pia. Uma gracinha, né? Vamos limpar aqui. As coisas da gente, de casa. E também nós. Gente, nós devemos ter cuidado um pouquinho com nós. Eu tive um tempo... Gente, eu era nova, nova, nova. Eu não sei o que estava acontecendo comigo. Eu acho que eu devia ter uns 20 anos. Eu me portava como uma pessoa de 70, 80, 100. Era. Não, teve tempo que eu não penteava o cabelo. Será que eu tinha depressão? Eu não sei o que era aquilo. Eu sei que teve um tempo que o meu ex-marido, ele disse, eu vou cortar esse cabelo. Não entra pente. Pode ser, né? Sim, gente. Eu fiquei sem pentear o cabelo. Vocês sabem o que é isso? Então, aí eu... Hoje em dia eu digo assim, gente. A gente... As nossas coisinhas de casa. Nosso corpo. Nossa maneira de se vestir. Porque não é obrigado ninguém ter roupa nova pra andar de roupa nova. Nem andar, né? Mas... O essencial, tomar um banho, pentear o cabelo, passa um batonzinho, né? Eu mesmo, tem dia que eu tô tão amarela, não sei por quê, talvez por causa da diabetes, não sei. E aí eu passo um batonzinho, gente, porque eu fico realmente, sabe, pálida, desanimada. E depois que eu comecei a conversar com vocês... A me animar um pouquinho, cuidar assim do meu cabelo, da minha aparência. Ô, meu povo, eu tô me sentindo muito melhor. Eu me sinto melhor, eu me sinto feliz. Viva, né, Biza? Viva. Feliz porque eu sei que eu não tô falando sozinha, parece, né? Parece que eu tô falando sozinha porque eu não vejo vocês. Mas é aquilo que eu digo, eu sinto vocês. Eu sinto vocês. Eu sei que vocês estão aí, que vocês viram o meu vídeo, que vocês deixaram um like. Vai falar em like, né? Sabe com like. Né? Ai, já teve gente que disse, ai, para de pedir like. Ô, gente, é que muitas vezes a gente tá assistindo e esquece. E o like é uma coisa muito importante pro canal, pro seu vídeo. O like indica que você fez um vídeo bom, que as pessoas tá gostando. E eu vejo aí nos comentários de vocês, dizendo que gostam de mim, que gostam dos meus vídeos, pra mim não parar de gravar. Então, eu acredito que estão gostando, né? Agora, meu povo, eu vou pegar a carne, que vocês já viram aí no vídeo, que eu fiz a carne de sol. E eu vou postar nela de novo, que eu esqueci de fazer isso ontem à noite. Olha aqui, gente. Tá aqui a carninha. Ó, agora eu vou tirar essa salmoura daqui, ó, e vou pôr mais um pouco de sangue, oh, de meu sal. Deus. Um pouco de sal, gente, olha aqui, depois quando eu fritar, eu vou comer com vocês, tá? Minha.
Não economize no sal. Que depois você vai dessalgar para poder você comer. Era isso que eu falava. Isso. Não, né? Tem problema, né? Depois vai dessalgar e pronto. Isso é só para desidratar ela. E ela virar uma carne... Uma conserva, né? Uma carne de sol. Essa carne aqui é peito de vaca com osso. Outro chama de costela, não sei de quê. Essa carne que eu vou botar no fogo. Vou fazer ela com cebola. Quando eu for fazer, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou temperar ela, eu vou dizer a vocês. Eu vou temperar ela, vocês gostam de eu fazer no almoço, né? Eu vou cortar ela pequenininha. Vou pôr sal, cominho, colorau, pouquinho de coentro, alho. Pimentão, alho, tomate. E vou deixar ela numa bacia. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Agora eu vou pegar os temperos e vou temperar. Ui! Olha, vim de cacetada. Aí vocês fazem isso na casa de vocês? Coloca o pregador. Ó, gente, agora eu boto um tiquinho de colorau. Um pouquinho de cominho. Não vou pôr a sazão porque eu chamei Lili pra comer, né? Senão depois que ela assistir o vídeo, ela fica brava com eu. Então nós não queremos ela brava, né? Olha aí. Agora eu boto, meu filho, uma dosinha de vinagre. Gente, o tempero da sua carne, da carne que você vai fazer, do seu arroz, do seu feijão, é a seu gosto. Eu tô fazendo porque eu já vi vocês dizendo, parece que teve até... Ó, esse tá cortadinho, tá, gente? Lavadinho. É coentro. Já vi gente dizendo, Bisa, eu quero ver seu almoço. Gente, antes da gente guardar, a gente lava todas as verduras. Legumes tudo. E legumes, tá? Mas... A gente lava de novo. É bom passar uma aguinha de novo, né? Posso sofrer por... Pecar por excesso que falta, né? Ah, é. Pecar por... Gente, como é que ainda tem gente que acha que eu fico sem voninha? Como, gente? Tem coisas que eu faço... Confusão. Coisas... Não é tanto que eu esqueço. Tem coisa que eu esqueço mesmo. Mas tem coisa que eu faço confusão. E ela me lembra. Bom, gente, já tá temperadinha. Agora eu vou botar no fogo com a cebola. E pra falar nisso, eu não vou nem deixar essa carne pegar gosto. Ela vai pegar gosto na panela. Porque, gente, já é um pouquinho tarde. E eu não sei se eu já falei pra você. Você que tá chegando agora. Assim, meu nome é Eliane, viu? Moro aqui em Guarulhos. O nome do meu esposo é Jorge. Da minha amiga Ivoneide, que mora aqui já vai fazer 10 anos. Sejam todos bem-vindos. Quem estiver entrando agora, né? Sejam todos bem-vindos. Agora eu vou cortar a cebola e vou pôr aqui. Gente, sem brincadeira, falando sério. Então, fazendo... Ó, eu sou a vizinha de vocês, não sou? Então, me escutem, por favor, meninos e meninas. Tomem água. Ó, gente, eu vou usar essas três. Eu acho que vai ser o suficiente. Panela vazia. Vamos pegar a carne gordinha. A mais gordinha, né? E vamos pôr embaixo. Gente, eu aprendi a fazer essa carne com meu amigo André Gogô. Quem não conhece o canal dele, dá uma chegadinha lá. É fácil de achar. André Gogô. Não tem nada. Então, foi ele que me ensinou. É porque estamos em pandemia, mas ele vinha aqui, né? De vez em quando. E um dia ele fez essa carne aqui em casa. Maravilhosa. Eu amei. Eu sempre cozinhava carne com água. Bom, gente, mas eu ainda continuo cozinhando com água. Mas hoje me deu vontade de fazer essa assim. Põe o resto dos legumes por aqui. Por que não vai água? Porque a cebola solta muita água, já tem vazia para eu lavar. E também o tomate, essas coisas, tudo tem água, né? Então vamos lá. Ó, gente, tem gente que bota essa cebola no fundo. Olha como fica, ó. Bonito, né? Eu gosto de fazer do jeito que o André fez. Que o André fez assim, colocou a cebola aqui em cima.
Eu volto com vocês. Eu vou lavar essas vasilhas agora. E volto com vocês com o nosso almoço pronto. Como eu já, acho que eu já disse aí, né? Que tem feijão, tem arroz. E talvez a gente vá fazer uma saladinha e tal. Agora você só fecha e bota no fogo. Eu costumo deixar 25 minutos. Pronto. Olá, meu povo. Estamos aqui para almoçar. A Livoninha. Boa tarde, pessoal. São servidos aqui? Eu vou mostrar, olha aí, ó. Foi assim que ficou a carne. Ó. Tá aí, tá o Jorge. Olá, pessoal. Boa tarde. Aqui está o feijão. Nessa panelinha linda que eu ganhei da Lucineide. É. Irmã da Ivoneide, já faz tempo e a gente nunca usou. E aqui está a Lili. Meu povo. Bora, filha, bora. Ali está a Bisa. E aqui estou eu. Bom, eu vou virar a câmera. Pronto, gente. Aqui estou eu. Agora estamos todos aqui, ó. Em volta da mesa. Dá pra vocês verem, né? Eu aqui. Eu não disse pra vocês que a gente ia mostrar todo mundo aqui, né? Na mesa. Então, gente, aqui termina esse vídeo. Né? Assim ficou a nossa carne de panela. Olha aí, ó. Um cheiro maravilhoso. Carne com cebola. A carne que o André Gogô, né, fez aqui em casa. Se vocês quiserem, né, dar uma passadinha lá no canal dele. No canal dele, no cantinho dele, né? E é isso aí, gente. Um beijo a todos. Feliz aniversário pro aniversariante de hoje. Né, gente? Feliz aniversário pro aniversariante do dia. Quem tiver aniversariando, casamento também, Deus abençoe. Isso, feliz aniversário de casamento. E sempre, Bisa, o melhor de Deus está por vir na cada na é isso aí. De vocês. E você, Lili, o que que diz? Bora comer? Aí, Jorge, manda um alô aí pro pessoal. Não esquece de deixar o... Manda um abraço pra todos e vocês não esquecem de deixar o like. Pois é isso aí, gente. Aqui termina mais um vídeo. E amanhã tem mais. Um beijo a todos. Amo vocês.